É isso aí, pessoal. Vou estar fechando aqui, posicionando aqui, certo? Tá? Após eu posicionar aqui, vou estar usando aqui as lanternas. E a gente começa aqui para vocês.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou no local, certo? Aqui é um local onde as coisas são resgatadas, que eu acredito que está melhor do que lá fora, correto? As coisas que eu passo aqui, porque muitas pessoas perguntam se acontecem as coisas aqui em casa, realmente existem algumas coisas que acontecem sim, porque infelizmente parece um chiclete isso que gruda e te persegue, correto? Tá? Então, eu venho aqui dizer também a respeito da câmera que muita gente pergunta, que essa 4K aí que eu ganhei, tá? Pessoal, é o seguinte, essa 4K eu ainda não estou gravando. Muita gente fala, pô, você ganhou e não usa? É, realmente, por que ganhou e não usa, né? Pra gente ter uma qualidade melhor, isso aqui, aquilo lá, tal. Só que acontece, pessoal, o computador lá não compete com a qualidade dela. Então fica difícil, a gente consegue jogar com o computador, mas as cenas saem pausadas assim, ó, não dá pra assistir o vídeo. Como é que eu vou enfiar uma música, fazer um replay, fazer um print pra... Opa. Fazer um replay e um print pra vocês. Como que eu vou estar fazendo essas coisas, entendeu? Então eu espero que vocês entendam, a gente vai estar se adaptando e cada vez melhorando mais pra vocês, correto? Estou trazendo vocês aqui no quartinho, correto? É um local onde o sentimento não é legal, o cheiro aqui é diferente. Eu mantenho essa porta fechada, correto? Ela é fechada, aqui ninguém entra, tá? Aqui ninguém entra. Eu também não fico entrando aqui, certo? Aqui é muito quente também, pessoal. O calor aqui é muito, é insuportável o calor aqui, correto? Então acontece sim algumas coisas. Já tive coisas no passado de estar escutando vozes no portão de casa, de ter coisas assim dentro do quarto ali incomodando, certo? E outras coisas, tá? Mas existe um lado mais forte que a gente consegue sobressair sobre essas coisas, que é onde eu desenvolvo a minha parte sobre isso, correto? Tá? Como vocês podem ver, eu entrei, mostrei aqui, tem várias coisas, tá? Tem a roupa ali que foi resgatada, tem os quadros aí que vocês viram aí, tá? Tem muitas coisas, a estátua está aqui, a boneca está aqui, essa parte aqui, ó, da boneca do necrotério, eu até preguei ela ali, ó, numa madeira, porque é complicado, então existe coisas que é difícil, certo? Existe coisas que eu também faço aqui para estar mantendo regularizado isso aqui, correto? Beleza? Eu vou estar mostrando aqui para vocês, tá? Muita gente me perguntou a respeito do machado, se eu tinha daquele machado lá que eu recebi lá quando eu fui fazer a filmagem, certo? Na vila, se eu tinha restaurado ele, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui, certo? Cara, a máquina tá aqui, ó, certo? Tem um monte de coisa aqui que é bancada, correto? Tá? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Certo aí, ó, pra vocês verem, correto? Espero que a câmera esteja mostrando certinho aí pra vocês, ó. Ele está da mesma forma, ó. Olha isso, ó. Está, tá? Deixa eu ver se está pegando legal aqui. Espero que esteja clareando aí pra vocês, ó. Certo? Aqui, ó, deixa eu ver uma posição melhor aqui, ó, pra me clarear com a minha lanterna. Tá, eu deveria ter posto uma outra aqui pra trás aqui, ó. Que eu coloquei três lanternas aqui dentro, mais a minha. Certo aí, ó, pra vocês verem. Correto? Esse aqui é o machado, tá? Onde eu resgatei lá. Resgatei nada, isso aqui foi praticamente um presente, tá? Mas foi um resgate também, correto? Aí esse aqui. Eu não fiz o reparo nele, não. Vai ficar dessa forma, porque é assim. Existe esse outro aqui também. Esse outro aqui também, ó, certo, ó, que esse é pancada, pessoal, esse aqui é pancada, ó, ele é bem grande, correto, ele é diferente, ó, ele é diferenciado, é muito pesado, aonde eu já fiz, deixa eu clarear legal pra vocês aqui, ó, aonde eu já fiz uma filmagem com ele, correto, tá? Aí, pessoal, então é isso, tá? Esse aqui é o meu, do Deadline.
Deus do céu, louco, cara, que sensação horrível aqui, pessoal. É muito forte aqui, certo? Como eu expliquei pra vocês, eu não gosto de estar entrando aqui. O sentimento que eu passo aqui não é legal, não é bacana. Eu vou estar encerrando porque foi uma apresentação pra vocês. Espero que vocês curtam aí, certo? Eu vou estar saindo daqui retomando forças e fazendo uma lacração aqui, fazendo algumas palavras que eu tenho, correto? Thank you.